Luan, bom dia. Bom dia. É, Guto falou ontem aqui na, na coletiva sem nem ser questionado sobre você, é, falando que você foi um dos caras mais exaltados depois do jogo, estava é, emocionado. É, o que você passou? Está é, no esporte há um pouco mais de um ano, né? E sem ter chances. Agora você está tendo sua teve contra o Brasil agora novamente dois bons jogos. Queria que você falasse desse desse teu momento atual e desse jogo. o que Quanto diferente ele foi na tua carreira, por tudo que cercou, por tudo que você passou e por como ele aconteceu também. Né? Sim. Então, verdade, é verdade. Cheguei aqui há mais ou menos um ano e meio atrás. Até então, como o terceiro goleiro, sem muita perspectiva de jogo, mais para compor o elenco mesmo. Né? E fui cavando meu espaço cavando o meu espaço, trabalhando quietinho. É, buscando a oportunidade, quando eu teve a oportunidade, juntamente lá com o amistoso, no Sub-23 também, eu agarrei com as, com as duas mãos. Né? E o que me deu muita confiança para seguir trabalhando, seguir no meu objetivo, que em algum momento a oportunidade ia aparecer. E isso o Guto sempre me deixou bem tranquilo, me deixou bem à vontade, é, nunca chegou a ser questionado, a me questionar. Por não estar fazendo um bom trabalho, enfim, sempre me dando apoio, me dando moral para continuar se trabalhando. E que a oportunidade, ela não avisa, né? Ela simplesmente aparece que foi como aconteceu. E juntamente com todo o elenco, me abraçaram, lá no, desde o Jogo do Brasil até esse jogo em casa, que realmente foi um jogo diferente. Aqui na ilha é diferente, já tinha vindo jogar contra aqui, no Figueirense, em 2015. E quando eu entrei na ilha, eu lembro naquele jogo que arrepiou. A torcida é sensacional mesmo. E hoje aqui jogando a favor é um sentimento bem legal, bem diferente, bem motivador. E foi o que aconteceu ontem, né? Fizemos um bom jogo, é totalmente diferente do que foi lá contra o Brasil. E Deus nos coroou aí com, com a vitória. Você já se sente totalmente à vontade como titular agora do esporte? Porque no primeiro jogo foi pego meio de surpresa, Sim. né? E agora, já totalmente à vontade na posição com essa camisa? Então, à vontade eu sempre tive no clube, né? O clube sempre me deu total apoio, total condições de trabalho. Eu sempre tive muita vontade dentro do clube e jogar era apenas uma, um passo a mais que estava dando, né? Infelizmente com uma lesão do Mails. Queria desejar mais uma vez uma boa recuperação para ele. Né? É... Enfim, sempre buscando o meu melhor, sempre buscando a tranquilidade que o goleiro precisa, a frieza. Então a vontade a gente tem que estar tá sempre com a mente calma, digamos assim, né? para seguir trabalhando, seguir com os pés no chão, seguir buscando nossos objetivos, que é esse acesso e, quem sabe, o título. Luan, é, depois de quase um ano e meio, como tu já falou no clube, tu tens esses nove jogos na Série B para é, mostrar o teu trabalho. Tu acredita que é um momento de virada na tua carreira, agora que tu está tendo chance depois de tanto tempo esperando? Com certeza, com certeza. É, quando Eu lembro que quando virou o ano, é, eu estava de férias com a minha família, né? É, eu falei para minha esposa, falei para minha família: esse ano vai ser um ano diferente. Eu estou sentindo coisa boa para esse ano. E com os pés no chão, trabalhando, lutando a cada dia. É, às vezes eu baixava a cabeça um pouquinho, minha esposa em casa já falava: não, continua, continua, que a oportunidade vai aparecer. E foi o que aconteceu. Né? Tive a oportunidade no Figueirense, tive a oportunidade no Flamengo de jogar. É, no Figueirense as coisas acabo, acabaram não se desenvolvendo. Eu era novo também, mas aqui eu pensei: é a chance da minha vida, a oportunidade da minha vida, e aqui vai ter que ser diferente. E graças a Deus as coisas estão, estão se encaminhando para isso. O Luan, eu queria que você falasse sobre essa sequência de jogos agora fora de casa. Né? Se depender, aí, dependendo de resultados, pode, pode voltar até classificado já para a Série A. Queria que vocês falassem dessa importância e a repercussão fora daqui. Né? Você falou da tua família, falou dos jogadores, do grupo. Mas fora daqui, quem te ligou, é, jogadores de outros clubes te ligaram nesse, nesse período de oportunidade? Então, a gente tem esses dois jogos fora agora, que são muito importantes para a sequência do campeonato, mas como a gente tem falado, é jogo a jogo. É, é jogo a jogo, com os pés no chão, trabalhar, para, quem sabe, até voltar desses dois jogos com acesso garantido. Não sei se com a pontuação desses dois jogos, dependendo de com os outros resultados, a gente pode sim realmente mas com o pé no chão, com muita tranquilidade, é, desenvolver o nosso futebol que o time joga muito e, e tomar como parâmetro o que foi a partida de ontem. E se muita gente me ligou, minha família lá do sul, é, antigos treinadores de goleiro que sempre me acompanham, que sempre estão do meu lado, enfim, a gente acaba criando uma, uma amizade com esses profissionais, né? Principalmente treinador de goleiro. Eles sempre estão tão com a gente, estão no dia a dia ali praticamente realmente como um personal, né? E muita gente me ligando desejando parabéns, boa sorte na sequência, que que as coisas continuem continue a fluir como estão fluindo. É, Flamengo, você fez um jogo no Figueirense, como você falou, acho que não deram certo, você era jovem. Em Malta você teve uma lesão também, né? Foram Sim. três jogos apenas, foram, foram poucos jogos daqui a um ano e meio para conseguir ter a chance de jogar. Em algum momento da tua carreira é, e desse período no esporte, você se duvidou? Será que, que é isso mesmo? É, por isso, pela, pela falta de jogos, você chegou a repensar ou não? Você sempre se manteve focado de que um dia aconteceu o que está acontecendo agora? É, então, o fator que tinha contra mim realmente era essa situação de poucos jogos, né, de ter jogado pouco. É, no Flamengo, eu tive uma oportunidade de jogar um carioca, é, uma partida do carioca no figueirense comecei a ter uma sequência mas logo já já foi substituído mas não tive uma grande sequência é, e aqui eu sempre continuei trabalhando com os pés no chão focado porque eu sabia que uma hora a oportunidade de aparecer é, no, te falar que não desanima tem horas que sim desanima a gente não é ferrante, é humano né então eu acho que em qualquer área em qualquer qualquer situação a gente às vezes a oportunidade parece um pouco longe, parece que não vai chegar, que não vai chegar. Por isso que a gente precisa do apoio da família, porque eles são bastante importantes nessa nesse quesito. Então, acho que toda a estrutura familiar é muito importante. E foi o que que eles sempre me deram apoio, né, para continuar, para continuar lutando pelos meus objetivos, pelos meus sonhos. E é assim que a vida de jogador, sempre são altos e baixos um ano e meio aqui trabalhando. Antes disso, depois que eu saí do Boa Esporte, é, eu fiquei praticamente desempregado. Antes de ir para Malta, eu fiquei seis meses. Foi onde eu fui para a Itália tirar meu passaporte, fazer toda a minha documentação. E quem sabe é para buscar uma oportunidade lá, né? mas infelizmente não aconteceu. Daí apareceu, surgiu essa oportunidade de Malta. E eu tinha que estar em ação e tinha que estar trabalhando de qualquer forma para poder voltar ao mercado. Daí, lá acabei machucando, tendo uma lesão. No... Joguei os três jogos, daí já estava final de temporada também. E acabei não jogando o último jogo apenas. Mas, enfim, não foi uma experiência, foi... foi o que me motivou a... a continuar a lutar pelos meus sonhos, pelos meus objetivos. E está aqui hoje tá aqui hoje, dando continuidade pela minha carreira. Luan, é... agora agora que tu teve a experiência de jogar com a ilha com bastante torcida, eu queria que tu dissesse como o que foi tu sentiu como é que foi essa experiência e uma segunda pergunta é: titular no final de 2019 quais são os objetivos para o início de 2020 É uma experiência totalmente é, vamos dizer diferente do que eu tinha sentido. já tinha óbvio no Flamengo todo mundo conhece a massa que é. E lá, mas jogar não, não tinha jogado com essa, com, essa, com essa adrenalina toda, né? Toda essa torcida. Tinha... Enfim, no Flamengo fiz bastante jogos, como reserva, como terceiro. Mas jogar realmente é um sentimento muito diferente. É uma adrenalina que vai, que pulsa o coração de uma forma que, que é até difícil de explicar. No momento do gol ontem, eu olhei para trás assim, para a torcida, vi em volta pensei meu Deus tipo eles são diferentes mesmo aqui na ilha para ganhar da gente vai ter vão ter que, que lutar muito e desculpa qual que foi a segunda pergunta ah, então a gente tem que ter muito pé no chão né a gente tem que ter muita muita calma muita tranquilidade para primeiro terminar o ano de, de 2019 com os objetivos alcançados e logo para 2020 traçar novas metas é, para realmente lutar pela titularidade, Maíos provavelmente voltando, né? E enfim, eu acho que tanto o goleiro como eu, o esporte vai estar bem servido de de goleiro. Ô Luan, as duas estreias passaram, né? Ontem quando você chegou antes do jogo, eu perguntei hoje qual a tua preocupação. Você disse, passou a ansiedade? Agora eu estou mais tranquilo. Agora acabaram já essa questão, essas questões de estreia. O que a gente vai ver de qualidade em você? Qual o teu ponto forte? O que é que não vai surpreender o torcedor é, em relação à qualidade individual, Tua? Então, verdade. é verdade. Já tinha falado, lá no Brasil, tem todo aquele peso da estreia, lá no Sul, né? Todo aquele peso da estreia, de da dúvida na cabeça do, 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 dos torcedores, da dúvida praticamente na cabeça de todo mundo, porque até então era uma incógnita. É, mas com o decorrer dos jogos, como aconteceu já ontem, vou me soltar mais, vou. É, eu costumo dizer que eu sou um goleiro muito técnico, eu gosto de jogar com os pés, gosto de, de até fazer uma, uma cobertura como é o goleiro moderno de hoje. É, eu tenho minha reposição, eu gosto muito também, que é um, um ponto forte que, que eu cito bastante. E a tranquilidade que todo goleiro, a calma que todo goleiro tem que ter, né? É, Para executar as ações debaixo da trave ali, que no fim é o mais importante. Então, mas eu ponto, posso pontuar aí como ponto forte a minha reposição de bola. Luan, é, a posição de goleiro é um pouco ingrata, né? Porque, diferentemente dos outros que podem entrar a qualquer momento, vocês assim, demoram um tempão, como aconteceu com você e outros atletas. Uhum. Em quem você se inspira, que passou muito tempo escondido no banco e depois que saiu... Acabou mostrando todo o talento. Algum goleiro especial? A gente lembra que de um foi o Danilo, né, Danilo Fernandes. Você lembra de outros, assim, ou te inspira alguém? Então, não necessariamente eu tenho alguém com que eu me inspire, né? Eu tenho... Eu acho que... Eu, eu luto muito pela minha família. Eu acho que se hoje eu estou aqui é por eles, como eu já soltei nas minhas, nas minhas redes sociais aí um pouco da minha história. É, eu comecei a ser goleiro pelo, pelo meu pai. Então, eu tinha. Meu pai faleceu, eu era jovem, eu tinha 4 anos de idade. A gente morava numa casa até velha tinha um quartinho que tinha umas coisas guardadas, muito antigas assim. Eu, eu, eu sempre fui muito curioso. Eu estava fuçando ali minhas coisas e acabei encontrando uma, uma chuteira, os materiais do meu pai, né? Daí eu perguntei pra minha mãe que, que, de quem que era clarice Eu até pensei que era do meu irmão, mas meu irmão nunca gostou de jogar bola. Daí, não, era do teu pai. Teu pai jogava bola, jogava na VAR, era goleiro também e tal. Daí eu falei pra ela, mãe, eu quero ser quero ser jogador. E aí, então, sempre é, jogava na linha, brincava até então, mas não tinha aquele como uma coisa certa pra minha vida. não que Não tinha intenção de Daí comecei a jogar no gol, na escolinha da minha cidade, Melheiro. Depois fui para a cidade vizinha, onde comecei num projeto que lá as coisas eram um pouco mais avançadas, digamos assim. Né? É, disputava campeonato estadual, encaminhava para clubes para testes, e foi onde tudo começou. Assim. Então. Acho que. A gente pode pontuar aqui o Danilo no esporte mesmo, né? Que foi uma situação que o Magrão machucou, que ele na mesma situação que eu agora, praticamente, né? Mas eu não tenho, assim, em mente alguém que realmente é, se sobressaia sobre esse assunto. Né? Não tenho. Obrigado. Obrigado, gente. <laughs> Obrigado, gente.